Fala, rapaziada, firmeza, como é que vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala com vocês é o Juan. E hoje, rapaziada, trazendo mais um react pra vocês. E dessa vez, rap do Luffy, One Piece, Rei dos Piratas, do canal do Zan Hits. E lembrando, o link do vídeo original na descrição. Então vão lá, deixar um like, se inscreva no canal do Zan Hits. Ele merece pelo excelente conteúdo que ele traz aí pra gente, fechou, rapaziada? Bom, vou deixar meu like, já sou inscrito, o sininho já está ativado, né? Qualidade full, como sempre. E antes de prosseguir, rapaziada, vou mandar aquele salve maroto. Vou pegar a lista aqui, né? Um salve pro Rafael Silveira, pro Naofumi Watani, pro KTzin, pro Chaos River, pra Vanessa Marques, pro Figurante e pro Zan Hits, né? Membros alfa aqui do canal. Muito obrigado, meus queridos. Tamo junto. Agora sim, vamos lá. E eu gosto de mandar o salve agora no começo para dar aquela moral, né? E caso você não curtir muito e tal, é só pular aí direto pro React, tá? Timeline tá aí embaixo aí. Agora eu deixo a timeline certinha, né? Pra isso daí, beleza? Bom, vamos lá então. 3, 2, 1 e play. Ai, meu Deus, eu esqueci que tem que apertar agora na tela, né? Play. Eu sou o Gold Rogers. Eu escondi um tesouro nesse grande mar traiçoeiro. E o primeiro que encontrar o One Piece se tornará o novo rei dos piratas. Eu só desejo. Isso aqui sempre. Esse negócio tá deixando algo mais, né? Uma vibe mais épica, bem massa, mano. Da Se hora. tornará o novo rei dos piratas. Eu só Ó. desejo boa sorte. Tá Esse é meu bem, hein? Bem legado pedrado, e hein? meu adeus. Opa. Deu uma estabilizada. Bom, massa. Meu sonho eu vou realizar. Eu fiz uma promessa em devolver o meu chapéu de palha pro Sharks quando eu me tornar o rei dos piratas. Meu nome é Monk de Luffy. Nesse grande mar vou me jogar até eu encontrar um membro da minha tripulação. Eu só vou parar quando eu encontrar o OBC. Ó, Tanto tempo oh. Não. desde pequeno sonhando em ser Legal, cara. Eu rei. achei que ia explodir, mas foi pra uma outra vibe aqui, velho. Muito massa, mano. Pera aí que. Esperar. Volta. Aí. Eu vou me tornar. Ó. Oh. Tanto tempo desde Legal. pequeno sonhando em ser rei dos piratas. Junto com Ace e Sabo, eu quis sempre ser. Pirata, desde pequena fiz o meu primeiro barco até o meu avô quebrar. Mas agora eu vou mudar, agora eu posso me tornar. Eu sou o capitão da tripla tripulação do chapéu de A tripla palha. tripulação, legal. Membros da minha tripulação, Simon e irmão. Desse jeito eu vou me tornar. Uma característica do Zan, que já dá pra perceber, eu já ouvindo algumas músicas dele, ele gosta muito de deixar uma rima mais largada na rede dos piratas. Uma característica bem massa, né, velho? Assim, do Zan, e parabéns. Não que isso seja um problema, cada cantor tem o seu flow, tem o seu estilo. E já. Tem que é uma máquina. Marca! Máquina não, marca! Registrada já do Zan. Bem legal, mano. Piratas. Nesse grande mar, meu sonho eu vou Realizar. Pô, ficou muito legal, hein? meu sonho eu vou realizar. Mesmo que eu não consiga, eu só paro quando eu conseguir. Membros da minha tripulação. Pô, tá muito bonito também esse de fundo assim. Não sei dizer que instrumento é esse, mas tá bem legal, cara.
Membros da minha tripulação, separados tudo em vão. Cada um pro cada lugar, a gente vamos nos ver daqui a um ano. Então eu peço por favor que treine, até não conseguir nem mais levantar. Eu sou capitão do chapéu de palha, vestido como borracha. Eu ainda vou ser o rei dos piratas desse grande mar, meu sonho eu vou realizar. Muito legal, ó. Oh. DH. Massa, bem legal, mano. Dan Hits, parabéns, meu querido. Parabéns, né? Resumi isso em duas palavras, para e bens, né? Muito foda. Lembrando, rapaziada, link do vídeo original na descrição. Então vão lá, deixa um like, se inscreva no canal do Dan Hits. Ele merece pelo excelente conteúdo que ele traz aí pra gente. Ele tá evoluindo muito, parabéns, né? Ó, tu merece demais, tá, meu parceiro? Todo sucesso. Cara, o flow tem melhorado, né? Encaixadinho no beat, o instrumental tá muito bonito. A edição também tá muito boa. Parabéns pra todo mundo também que trabalhou, né, na música. Vou até olhar aí a descrição aqui rapidinho. O Grave Beats, né? O John. Parabéns pra rapaziada aí. Ficou, mandou bem demais. E tá incrível, cara. Sempre se profissionalizando cada vez mais, melhorando a qualidade. É isso aí. É uma coisa que eu sempre cobro bastante de quem tá começando, né? É, no começo é normal errar algumas coisas e tal, como eu já falei em algumas outras músicas. E a gente, o ideal é sempre buscar evoluir, né? E o Zan Hits, eu vejo cada música que ele lança, eu vejo ele tá melhorando, ele tá buscando aprender mais. E parabéns, Zan, essa aqui tá perfeita, velho, tá muito boa mesmo, tá? Parabéns. Meus queridos, vou ficando por aqui, comentem o que vocês acharam, né? É, críticas sempre construtivas, né? Como eu sempre peço pra vocês. Um forte abraço a todos. Tamo junto. Valeu, falou. Eu fui.